Eu sou a Uníqua. Eu sou a Tasha. E meu nome é Alce. E eu sou o Domingos. Evoluiu, ritmo agressivo, 150 fruiu, levando levadas que você nunca ouviu. No vídeo de hoje, iremos evoluir, dar uma upada na nossa conta do Stumble Guys. Rapaz, já deixa o like no vídeo, que o vídeo de hoje tá insano, mané. Gift cards pra você recarregar aqueles gemas e ficar gemadão no seu Free Fire. Claro que tem aqui, reidoscoins.com.br. Suas recompensas, qualificados para a rodada 3. Rema, tropa, hoje eu e Requisada. Não, salve, Requisada. Salve, galera. Olá, rapazes. Bem, rapaziada, aqui estou mais um dia. Sob o olhar sanguinário do vigia, você não sabe como é a caminhada. Vou estraçalhar os caras do Stumble Guys que nem papel. Eu não entendi, mas tô compreendendo. Bem, rapaziada, se liga só, louco. Estamos aqui, eu e Rex, mais um dia no Stumble Guys. E, rapaz, hoje iremos tentar upar a nossa conta, tá ligado, rapaziada? Rex, você tá no Stumble Guys já? Já, logadinho. Como é que tá essa conta? Tá com level o quê aí? Astronauta, level 8. Não, mostra a conta aí, deixa eu ver. Olha, rapidão, olha aí, véi. Rex também. Tá tudo bonitinho por aqui, mano. Que isso, gemado. Ó, oh, se liga, rapaziada. Rex tá começando a jogar também. Deixa eu ver o que você tem aí, deixa eu ver. Épico. Ah, você tem uma skin épica, sem lendária? Skin lendária ou não? Não tem, não. Que pena. Três épicas, tá vendo? E lendária ainda tá em falta. Pô, velho, eu tô sentindo, mano. Que hoje a gente ganha uma skin lendária, vou, rapaziada. Tá louco, mano. Será? Tu tá doido? Velho, é o seguinte, rapaziada. Eu tô level 12 aqui e Rex tá no level 8, né? 8. Rapaziada, mano, aparentemente, louco, eu acho que o level... Qual que será que é o level máximo aqui do Stumble Guys? Não sei, não. Vocês não informaram? 100, não? Será que é 100? Qual o nível máximo do Stumble Guys? Vamos ver. Eu finalmente peguei level máximo no Stumble Guys. Uxi, tem um monte de gente que conseguiu já pegar, ó. Level máximo. Será que é que nem no Free Fire? Level máximo é 100? Irineu, você não sabe nem eu. Mas como no Free Fire, hoje estamos aqui pra dar aquele upgrade na nossa conta e subir de level, certo, Rex? Certo, meu peixe. Bem, rapaziada, antes de começar, louco, vocês estão ligados que a gente tá perdendo umas bolhas, né, matropa? Mas antes de começar, vamos tentar pegar algum skin gratuito do dia. Vai, doido. Vamos lá, rapaziada. Primeira tentativa... Vem, ó, de primeiro, ó. Lendário, ó. Ó, ó. Vem lendária. Ah, 5G. Ah. Fiches de Stumble. Ganhei 3 fiches de Stumble. Beleza, rapaziada. Mano, temos mais 4 giros aqui, tá ligado, rapaziada? Vamos assim, louco. Giro grátis é com nós mesmo, rapaz. Bora pro outro. Eles estão deixando a gente sonhar. Recompensa concedida. Vamos lá, segundo giro. Lendária. Vem. Comum. Não. Ah. É, tá bom. Vem. Vamos lá, rapaziada. Lendária. Comum. Não. Vai. Nossa, Rick. Ficou entre comum e lendária. Pô, não vai dar não, mano. Beleza, mais 5 gemas. Calma, rapaziada. Temos o último giro, louco. Agora vai. Vem. Vem, lendária. Peraí, velho, tô sentindo, Domingo. Vem. Não. Mas que incomum. Sailor Sen. Ah, rapaziada. Pô, mano, nunca vi uma lendária, velho. Eu estou nervoso. Quem aí já conseguiu ganhar uma lendária por aqui? Já conseguiu, Rex? Ah, não. Aí não. Não viu? Não foi dessa vez, mas, mano, confia, rapaziada. Ainda vou tirar uma skin lendária daqui, viu? Rex. É o seguinte, rapaziada. Tá na hora de mostrar minha nossa jogabilidade, tá ligado, rapaziada? Vocês pediram bastante pra gente aprender as novas burlas. Mano, tô tentando aprender umas burlinhas aí, tá ligado, rapaziada? E vamos mostrar nosso futebol alegria aqui, Rex. Bora? Bora, só cria. Vai, vou criar aqui. Bora! Hora do show! Cara, se liga só, louco. Vamos tentar... Oh, Canon Crime. Corra até a chegada. Beleza, rapaziada. Vamos lá, louco. Rex, vai estar X1 aqui agora, beleza, Rex? A
Ah, fiquei pra trás já. Vambora, não, vambora, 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 vambora. Ai, calma. Se liga, rapaziada. Nesse mapa aqui, eu não sei muito das burlas não, tá ligado, minha tropa? Mas eu vou mostrar pra vocês que eu tô prendendo, demorou, rapaziada? Vamos gravar nossa evolução, louco. Calma, calma, calma. Rex, vamos tentar pelo menos chegar na terceira fase, beleza? Pra gente ganhar mais XP. Ó, pulei aqui. Subir de nível, né? Mano, tem uma burla. Ai, eu consegui fazer a burla. Domingo, eu vi. Você viu? Se liga, rapaziada. Tô aprendendo a fazer as burlas, louco. Vambora. Pular aqui. Isso, consegui fazer a outra. Bora. Rex, vou tentar te imitar. Vem, Rex. Corre pra trás, não. Vem. Isso, passei. Qualificado. Sim, passou? Boa, Rex. É isso, rapaziada. Volta pro lobby. Ok, matrofa. Mano, vamos tentar. Rex, vamos tentar competir entre nós e ao mesmo tempo vamos subir, beleza? Vamos subir de level. Verdade. Vai. Nível assim, né? Bota um aqui, né? Jungle Roll. Esse mapa aqui. Não, não sei muito burla, não, tá ligado? Mas vambora. É isso. Ó, oh, olha pra mim, Domingo, onde eu tô já? Oxi! O Rex tá sendo nota, rapaziada. Vamos ver quem chega primeiro. Bora, rapaziada. Dei Rex tá X1 aqui, tá ligado, rapaziada? Rex também manja no Sambo Guys, mas vambora. Vai, Rex. Daqui. Ai, eu tô ligado que tem uma bolha bem no cantinho ali, mas. Sei lá, acho que agora não precisa fazer ela não. Calma. Bora. Ai, Domingo, vai, Domingo. Chega primeiro. Calma. Bora. Ai, não. Ai, será que dá? Atrás de vocês. Será que deu. Ai, pá, que deu. Ah, voltei. Achei que dava. Geralmente dá, né, rapaziada? Quando encosta ali. Ah, o Rex lá. Ah, não. O Rex, rapaziada. Não. Ah, tá bom, beleza. Você foi primeiro aí? Não, tranquilo. Você foi primeiro aí? Mas tá suave, sabe por quê? Porque é o último mapa que conta, paizão. Faça as apostas aí, meus telespectadores. Quem vai ganhar, quem vai levar esse jogo, rapaziada? Esse mapa. Próximo mapa, né, na verdade. Qualificado. Eu, né? Já deixa nos comentários, tá ligado, rapaziada? Se você acha que o Rex vai ganhar esse último mapa aí, que vai chegar, digita 1. Se você acha que vai ser eu, digita 2. Vambora, tropa. A chinela vai cantar mesmo, né? 16 restantes. Vamos lá, Rex. Que comece o X1. Qual mapa que vai ser, tropa? Vai, por favor. O do laser, o Block Dash. Se vir duas final, eu tô ferrado, tropa. Porque. Ah, esse daí. Paint Ei. Splash. Tá, esse mapa aqui, rapaziada. Como vocês pediram, basta mesmo perder as burlas, mano. Eu tô sabendo umas burlinhas desse aqui, tá ligado, tropa? Vamos ver se a gente acertar, né? Eu sei algumas burlas, mas tem que acertar. Isso! O Rex já ficou pra trás. Calma. Confia. Eu tô ligado nas burlinhas. Ai, você tá atrás de mim? Ah, calma. Vamos focar, rapaziada. Aqui eu tô ligado em algumas burlas, tá ligado, tropa? De novo, perdi. Os caras estão me empurrando. Tem essa burla daqui. Isso. Fiz uma burla. Bora, Domingos. Isso. Pulou aqui. Bora, rapaziada. Tem uma burla aqui também, mano, que eu vi. É assim, ó. Isso. Agora aqui. Calma. Aí. Isso. Ah, moleque. E aí, Rex, cadê você? Ah, caí. Nossa, rapaziada, tá tão limpo aqui. Bora, passei aqui. Ah, você ganhou, foi? Minha partida, ganhei. Você quer revanche, paizão? Eu quero, né, mano? Vamos ver quanto tipo eu ganho. Quando eu ganho a coroa, vamos ver. Vencer o jogo. Ué, carregando. Nossa, ganhei 3 mil XP. 3 mil? Caraca, peraí. Eu ganhei 1.500, ganhei 1.500. Nossa, mano, nem mexeu. Caraca, Rex, eu acho que chega. Ô, doido, chegar a nível máximo aqui deve ser difícil, hein? Ice Rakes, corra até a chegada. Beleza, rapaziada. Primeiro mapa dessa rodada aqui, mano. Será que a gente consegue fazer aquela burla? Vamos ver. Pulei. Mentira. Ah, mano. Achei que eu ia mandar, rapaziada. Vou tentar de novo, calma aí. Calma. Oi. Oxi, por que não foi? Ai, eu acho que dá pra tentar mais uma vez, ó. Sem perder o mapa. Calma aí, a gente não pode perder, né, rapaziada? Porque a gente pode fazer essa burla é chegar primeiro, louco. Ai, mano, por favor, funciona agora. Calma. Ah, não consegui. É burro. Vai dar não, mano. Ai, será que a gente consegue pegar ainda, rapaziada? Primeiro. Ai, consigo passar? Ai, não. Morreu primeiro, irmão. Meu Deus, calma. Vai, meu. Confia em você, irmão. Vai. Como que dá tempo? Vai. Dá. Caraca, velho, tu tá sufrindo. Você bateu um negócio aqui errado. Como que dá tempo? Isso! Deu! Caraca! Nossa! Qualificado! Bora, rapaz! Vamos nessa! Floor Flip! Beleza, rapaz! Vamos tentar ganhar do Rex de novo, vou tentar ganhar de primeira, hein, rapaziada? Se a gente ganhar de primeira, é mais XP pra gente. Vambora. Vamos rápido aqui, tropa. Sabe burla, né? Não, esse aqui você tem que pular, não. Tá ligado, né, Domingo? Hã?
Isso é jogo de estratégia, tá ligado, né, ó? Onde eles pisarem, tu pisa no outro lado, ó. É, isso aqui eu tô ligado, tem que chegar primeiro. Vambora, vambora, vambora. Calma, isso, já estamos na frente, tropa. Vambora. Não, na frente o quê? Aqui tem uma bolizinha, mano, que dá pra fazer aqui, ó, quer ver? Isso, fiz. Ai, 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 não, eu não acredito que eu fiz não. Isso. Tu e o Rex caiu, velho. Calma, calma que dá vai, tempo. Vai dar, vai dar, vai dar, irmão, vai dar, vai dar, deu. Meu Deus. Você tá apavorado, velho. Foi, velho, agora foi. Agora foi, agora foi. Vai dar tempo, vai dar tempo. Já, tempo. Já era. Eu não sei, dá tempo. Fui primeiro passar. Caralho. Passei. Sigma. Fala que dá tempo, fala que dá tempo, fala que dá tempo, fala que dá tempo. Calma, é que você foi primeiro agora. Receba. Ai, deitado aqui. Calma, calma. Rapaziada. Ah, vai passar dos dois campos ainda, velho. Quase que eu me lasco, viu, Cauê? Nossa. Cagão, velho. Quase que eu me lasco, rapaziada. Quase que eu me lasco. Mas ainda bem que tem bastante bot aqui, né, doido? Tá tranquilo, tá tranquilo. Ô, Domingo. Tem Rex aqui, rapaziada. Ó, skin iniciante. Bora, Rex, a seguir. X1 de novo, rapaziada. Qual o mapa, qual o mapa, qual o mapa? Ah, Jungle Bro. Esse eu me garanto, esse eu me garanto. Ah, não. Aquela hora você foi primeiro, né? E você primeiro também, irmão. Vambora, rapaziada, vambora, rapaziada. Mano, tem que garantir esse mapa, rapaziada. Vambora, vambora. Agora é corrida, tropa. Eu e Rex, eu e Rex. Ai. Ai, vai, pula. Ai, o Rex já tá na frente, mano. Ah, não. Ah, não, ah, não, ah, não, ah, não. Isso, o Rex caiu. Ah, eu vou cair também. Não, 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 não. Nossa, caí, velho. Ai, ai, eu vou cair também. Não, não, por favor, não. Meu Deus, esse burro. Rex, tá na frente, já, Rex. Passa primeiro, né? É, agora tem que passar primeiro. Quem passar primeiro ganha. Ah, nem pensei que eu perdi pro Rex. Era daquela fase que ficava até o final, entendeu? Ah, o Rex lá. Ah, ganhei, já perdi pro Rex. Em cima! Merda. Ah, não. Calma, eu vou fazer uma cuba ali pra ele cair, meu. Calma, calma, calma. Caia, Rex. Tem como não, perdi pro Rex. Rex. Caiu já, caiu, caiu. Confia, confia, tá em primeiro. Então lá. Em cima! Ah, velho, perdi pro Rex. Quanto você perdeu o Rex? Tela, hein, tela. Será que ganhei quanto? Vamos ver. Você ganhou 3 mil naquela, não foi? É, eu ganhei 3 mil. Agora, quanto o rei, né, vai ganhar, né? Cara, ganhou 3 mil também. Vê se subiu de level, vê se subiu de level. Deixa eu ver, rapaz. Mano, ganhamos 1.500, mano. 3 mil, quem ganha? Agora eu saquei, velho. É, rapaziada, esse foi mais um vídeo de nossa jornada no Istanbul Guys. Rapaz, se vocês querem mais vídeos do Istanbul Guys, deixa o like, se inscreve e tamo junto, é nóis, minha tropa. Tchau! Kiss!